Primeiramente, desejando boa tarde para você, Arrasca. Boa tarde, boa tarde. A primeira pergunta é do Fabiano Martins, do SBT Brasil. Qual é o seu recado para a torcida do Flamengo, que irá acompanhar o jogo pelo SBT com transmissão para todo o Brasil? O recado é: a gente sempre vai jogar para ganhar, então a gente não tem que trocar nada, simplesmente fazer o que a gente vem fazendo até agora e tentar conquistar mais um título. A pergunta da repórter Raíza Simplício. O torcedor do Flamengo tem se mostrado muito preocupado com a possibilidade do Jorge Jesus voltar para o Benfica e até sentindo o Mister um pouco diferente nos últimos jogos. Vocês, jogadores, chegaram a conversar com ele sobre o tema? Acredita que o Mister fica? Então, a gente sabe que isso é um assunto muito pessoal dele, se ele vai ficar ou não, né? A gente torce muito para contar com ele aqui conosco por muito tempo, mas a gente não tem sentido nada diferente. O ambiente aqui nos treinos é muito bom. Então, como falei, a gente torce para que ele continue conosco, mas quem vai decidir sobre seu futuro vai ser o Mister. Isabelle Costa, do Coluna do Fla. As especulações relacionadas à saída do Jorge Jesus têm ganhado mais força nessa semana. Esse assunto tem afetado os treinamentos e o desempenho da equipe nos jogos? Não, como falei, o ambiente nosso aqui é muito bacana, muito bom. A gente tem tido sempre muito profissionalismo para treinar. O Jorge sempre cobrando muito, muito de nós, então não tem cambiado nada. Como falei, isso vai depender dele. E, bueno, como falei, a gente torce para que ele fique conosco. A repórter Monique Danello, do Esporte Interativo. O Gabigol saiu de campo bem chateado com a expulsão e o fato de ficar de fora da final. O árbitro alegou na súmula que foi desrespeitado pelo Gabriel. Vocês são bem próximos. O que é que ele conversou com vocês sobre o lance? Então, todo mundo ficou sabendo do que ele falou, mas se for que ele expulsou pelo que ele falou, acho que nenhum jogador ficaria no campo, porque a toda hora tem discussões, essas palavras aí que rola entre nós, com os árbitros, mas acho que sim, que foi injusto ele ter ficado expulso, até porque ele nem demorou muito tempo para sair tampouco, né? Que não foi o caso. O repórter Pedro Henrique Torres, da ESPN. Caso Jorge Jesus decida voltar definitivamente para Portugal após o Carioca, esse seria o último jogo sob o comando dele. Isso mobiliza o grupo, desperta um sentimento diferente para a decisão de alguma maneira? A gente não pensa assim, a gente pensa que é uma final e todo mundo tem que estar junto para tentar conquistar ela. E independentemente, a gente não pode fazer nada. Quem vai ter a definição sobre o que vai acontecer é o treinador. Então, como falei mais uma vez, a gente vai torcer para que ele tente ficar conosco. Pergunta do Fred Uber, do Globoesporte.com. Era comum ouvir dos jogadores e do técnico Jorge Jesus que o Flamengo já iniciava os jogos no Maracanã, ganhando por causa do apoio da torcida. Especialmente nos jogos das finais contra o Fluminense. A postura do time, especialmente por serem decisões, foi alvo de críticas. Embora o Flamengo tenha vencido a última partida, qual a sua avaliação? Pessoalmente, eu penso que as finais são totalmente diferentes a qualquer jogo, envolve muita coisa. Então, nosso time é um elenco muito qualificado, mas a gente sabe que está enfrentando um time que se fecha bem, que sai bem de contragolpe. Então, a gente respeita muito o time deles. Tem nos criado algumas dificuldades dentro do jogo, mas a gente está muito confiante no nosso elenco, no nosso time para conquistar mais um jogo que vai ser muito importante. Renan Moura, da Rádio Globo. Quem perde mais na final? O Flamengo sem Gabigol ou o Fluminense sem Fred? São dois grandes jogadores, né? Acho que o momento do Gabi, nesse momento, ele é muito importante para nosso time. Tem contribuído muito, embora o Fred tenha chegado só agora no Fluminense. Então, para nós é muito importante a perda do Gabi, mas sabemos que temos um elenco de bons jogadores que quem entrar no campo pode fazer de uma ótima forma.
O repórter Marcos Coelho, da Rádio Tupi. Tendo em vista que, dos clássicos recentes, os jogos contra o Fluminense são considerados os mais duros para o Flamengo, quais os principais pontos que você destaca desse adversário que já enfrentou o Flamengo 4 vezes nesse ano? Como eu falei, é um time que se fecha bem, sabe fechar os espaços e tem jogadores que são rápidos para sair no contragolpe. Venê Casagrande, Jornal Dia. Você deve ter visto a explicação do árbitro para ter expulsado o Gabigol no fim do Fla-Flu de domingo. O que você achou do motivo alegado por ele? Achou que a expulsão foi justa? Como falei já, se o árbitro expulsou por isso, no jogo a gente ficaria com 5 jogadores e o time dele também. Isso é uma coisa que acontece naturalmente dentro do campo, mas na hora que acaba o jogo, tudo acaba. O ambiente, inclusive, foi muito bom. A gente tem muitos jogadores conhecidos do outro lado. Então, como falei, acho que foi um pouquinho demais ter expulsado o Gabi. Thiago Carvalho, da Band. Amanhã termina o Campeonato Carioca e o Brasileirão só começa em agosto. Você acha que as equipes que vão ficar sem jogar nesse período, como o Flamengo, vão ser prejudicadas no início da competição nacional, já que os outros estaduais vão estar em andamento? É um pouquinho difícil, né? A gente vai ter um tempinho para treinar, mas com certeza pode ser que a gente sinta um pouquinho a falta de jogo. Os outros times vão ter jogo numa sequência menor que a nossa. Mas temos que trabalhar nisso, e a gente tem um elenco como para fazer grandes jogos treinos aqui. Pergunta do Guilherme Flazueiro. Como tem sido para vocês jogar sem o apoio da torcida e o como isso tem feito a falta? Sim, é uma sensação, como já falei, muito diferente. A gente entra no campo sem ninguém, mas nós que estamos acostumados sempre a jogar com um estádio lotado, certamente a gente tem que estar muito concentrado nisso, porque por momento a gente sente muito a falta da nossa torcida, mas estamos em um mundo que tudo time está sentindo falta disso. Então tomara que logo a gente possa jogar com a nossa torcida de novo. Repórter Ricardo Lai, Fox Sports. O Flamengo tem condições de atuar em alto nível, mesmo com outro treinador, caso Jesus vá embora? A gente tem um elenco, como falei já, de muito, muito bons jogadores, mas certamente, como fez o Jesus quando chegou aqui, montou uma estratégia muito boa com nós, a gente abraçou rápido a ideia e conquistamos grandes coisas. Então, com certeza, sempre tem que ter um bom comandante para conquistar coisas importantes. O Rafael Melo, do canal Rafa Melo. Muitos torcedores falaram que o Flamengo está diferente desde o primeiro Fla-Flu na final da Taça Rio. Se você concorda com isso, e o que seria esse diferente? Não sei o que seria o diferente. A gente ainda não perdeu esse ano, então a confiança no nosso time está muito alta, muito importante a gente continuar nessa senda das vitórias. E nosso time, independente do rival, sempre vai ter a mesma postura e jogar de igual a igual. Pergunta do Gustavo Henrique, do canal Fla Choque. Qual é a explicação para a queda de rendimento do Flamengo? Não, como falei, esse jogo, essas finais, tem sido um pouquinho difícil, né? Encontramos um time que se fechou bem, que saiu muito de contra-ataque. Nos tem limitado um pouquinho na criação, mas a gente está trabalhando nisso para tentar nesse jogo criar mais oportunidades, mas faz parte. A gente, um ser humano, um grupo que vai ter altos e baixos, então durante a temporada vamos precisar de todo o time para elevar o volume de jogo de cada um e ser importante quem toca entrar para jogar. Mauro Santana, o que falta para o time mostrar a intensidade que sempre foi a marca dessa equipe? Não, se a gente for ver, a gente fez jogos muito intensos esse ano,
do mesmo jeito que a gente tinha jogado o ano passado. Como falei, os treinamentos têm sido iguais, então a gente joga como treina e certamente a gente tem que continuar por essa linha. Gabriel Reis, canal Paparazzo Rubro Negro. Na final da Taça Rio, vocês ficaram no campo para verem a premiação da equipe rival. Prática comum na Europa, mas incomum no Brasil. Pensa que isso serve de motivação para esta final e a falta de torcida está realmente atrapalhando? Eu acho que mostra a grandeza do nosso time, do nosso elenco, da instituição. A gente respeita muito os adversários, então a gente tem que ser um bom perdedor para ser um grande ganhador. E a gente complementou o time dele quando foi campeão. Depois fomos embora, mas acho que isso tem que ser algo natural das pessoas, do todo o elenco que ficar em segundo lugar e complementa o cara que fez tudo para ser campeão. E a gente mostrou a grandeza e a humildade desse elenco. O Eric Faria, da TV Globo. Como o Gabigol foi expulso, Pedro deve novamente começar como titular amanhã. Na sua opinião, o que o time ganha de diferente com o Pedro em campo? O que muda no estilo de jogo? E Pedro é um cara mais finalizador, que está mais um centroavante mais fixo, né? O Gavi já é um cara que se movimenta mais, que busca mais os espaços, mas são dois jogadores que têm sido muito importantes para o nosso elenco. A última pergunta, até pouco semelhante. O Laszlo Dalfovo do Lance. Quais as principais características que você destaca no Pedro? O Pedro, como falei, um cara que se posiciona muito bem dentro da área. A gente só tem que fazer a bola chegar nele porque é um ótimo finalizador. Obrigado, Rasca. Bom jogo amanhã. Valeu, obrigado. Tá, então, entrevista coletiva com o meia Arrasca.